Fala galera, beleza? São Paulo, sexta-feira, vlogzão hoje de um dia de treino aqui em SP. Vamos correr no Ibira com um convidado famoso, especial, André Sanches, Felipe Guedes, dois convidados especiais, meu aluno Diego. Depois vamos nadar na academia Reebok aqui, que é a academia que eu mais gosto, com o coach Miranda na borda da piscina. E hoje vai ter presença do atleta olímpico Cauê Willi, então vai ser bem legal para mostrar para vocês aí. E é isso, espero que vocês curtam esse dia aqui em São Paulo. Amanhã vou tentar mostrar um pouco de Romeiros também. E vamos de novo, mais um vlog. Curtam aí, se inscrevam, me ajudem aí a manter os vídeos e manda mensagem de sugestão. Valeu! Aí ó, o monstro. Perguntei se ele tá preparado pra ficar famoso hoje, né? Mas porque vai aparecer no meu canal, não que vai aparecer na garagem. Tá faceiro aí agora, ó. Vambora fazer força hoje. Correr de boa, corridinha leve, 50 minutos trote. Trote tranquilo. O problema é que o Diego não se aguenta quando entra no Ibira e começa a socar. Mas eu vou segurar ele hoje. Hoje não tem mais 3:30. Não, aí a gente tá indo lá pra casa do André, agora vamos sair correndo de lá. Atrasado, velho. Atrasado. Ei, que isso, cara? Que isso? Puta que pariu. O que aconteceu agora? O que aconteceu agora? E aí, beleza, galera? Melhores vídeos vão ser hoje. Bom, deixa eu fechar o portão aqui. Vamos correr. Você viu que esse negócio? Ó, do nada. Que isso? Bom, vai estar bem aí. Beleza? Tudo bom? Ei, do meu canal. Galera, esse aqui é Juju, herdeiro. E não é só no sobrenome, hein, cara. Esse aqui é herdeiro mesmo, herdeiro de muita alegria e saúde. É isso, esse cara é foda, mano. Esse cara é foda. Ó, esse cara eu sou fã, moleque, admirador. Brotherzaço. Ó, todos que acompanham o canal do SPF aqui, ó, fez inspiração, viu? Valeu. Chegamos no Ibira. Ó, estamos chegando no hotspot, onde fica a TT. Que é a assessoria que eu treino aqui em São Paulo, do Vagnão, do Rona, acho que é o JP que tá ali, a Gi, e é isso, olha lá, passar lá, dá um oi pra eles. Ei, ficar famoso, bom, tudo bem? Ó, botei a fazer um quiz run agora com a nossa celebrity, com o Andrezão. Andrezão, pra esse ano, quais as provas tem no calendário já definida, certeza? E aí, galera? Começar de trás pra frente, tá, mano? Beleza. De dezembro, exemplo classificado pra Nova Zelândia, mundial de meio, princípio na África, full. Mas sinceramente acho que eu não vou fazer. Eu peguei aquela flex que eu posso mudar. Saíram as vagas, tem 20 vagas, 25 vagas. Então acho que eu não vou fazer. E agora, nós estamos indo para o Panamá daqui a 20 dias, 73. Encontra lá com nós. E é isso, por enquanto é isso, eu tenho no calendário. Com certeza eu vou colocar mais coisas aí. Mas definido, inscrição são essas. E aqui no Brasil pretende fazer alguma? Ou ainda não? Ah, São Paulo, com certeza, talvez Rio e talvez Floripa. O calendário do cara acabou de acrescentar três provas a mais, 80.3. Brasil é isso, né? Brasil nós estamos aqui. Se eu não fizer São Paulo, que eu saí de casa pedalando, pô, é maior função fazer prova longe. Irado, cara. Cara, e eu acompanho você faz um tempo, desde Cozumel, eu vejo que você treina muito e teve poucas lesões. Você acha que a tua base do cross te deixar muito forte, isso aí interfere hoje, você tem pouca lesão no triatlo?
Mano, com certeza, sim. Ao mesmo tempo que é uma coisa que me dificulta um pouco evoluir na corrida, por conta do meu peso, eu nunca tive nenhuma lesão. Então é... com certeza me ajuda muito essa base de força que eu tive. E, cara, você como era atleta de alto nível, começou no triatlo, que é um esporte totalmente diferente do que você estava acostumado. Quando você começou, tinha algumas cagadas que você fazia, assim, algumas bola fora que hoje em dia você não faz mais e deixaria de dica pra quem tá começando aí? Logo que eu comecei, eu tava muito acostumado a me matar em pouco tempo, coração na boca. Já não é isso, né? Ainda mais sendo desafio. Eu fazia muito treino em que eu terminava com a sensação de que eu não tinha treinado. Porque a sensação pra mim de ter treinado era ter ficado com o coração na boca. Tá morto. Tá morto, é. Só que aí eu pagava o preço no resto da semana. Então fui aprendendo a sentir os treinos leves e ver o efeito dele a longo prazo. É isso, cara. Paciência. Endurance é paciência. Repetição. Treino chato mesmo, não tem jeito. É, nós estamos aí hoje rodando de boa, tranquilo. Rodar de boa às vezes é mais chato. Com certeza, rodar de boa é mais chato, mas mais necessário do que fazer os tiros. Pra desenvolver capacidade aeróbica, sem risco de lesão. E é isso aí, não é, prof? Fala aí. Isso aí, galera. Viu? Treinar levinho, leve é leve. Forte é forte. Tem que fazer força no dia da força. E respeitar a planilha. É isso aí. Então bora, que hoje o dia tem muita coisa. Vamos ver se o André comprou açúcar pra eu tomar um café na casa dele. Que eu tomo um café com açúcar. Esse aqui, ó, não sabe nem o que é açúcar. Se ele for no mercado, ele vai comprar sal no lugar de açúcar. Mais uma celebrity. Oh, falar e vou falar, coisa. E vou falar. Essa celebrity me salvou ontem, que eu paguei R$20 de estacionamento ontem. Você vai no papo desses caras que não entendem nada. 80 anos de reboque te manda no estacionamento caro. Cara, eu paguei R$60 de estacionamento de 2 horas. A Fê me mandou, para no estacionamento atrás. Agora, paguei 20. O ponto é, na piscina do Centro Olímpico com barata... nadadora, você não quer ir, não, mano. Cara, não me convidam, cara. Eu ia, mas não me convidam. Entendi. Aí é complicado. Quer nadar meio-dia, tá com retrátil. Na bolha, eu nado só na bolha da galera. Entendi. Não tenho nem que fazer força, cara. Entendi. Corridinha feita. Olha aí, ó, não dá pra ver, mas foram quase 10 km, 5,25 de pace. Ih, perdi. E aí, ó, vamos entrar nesse portão aí, o portão mais famoso do Brasil, da garagem. Então agora vamos tomar um café, trocar uma ideia, resenhar, depois vamos nadar lá na Reebok e estamos em conflito com qual vai ser o treino de natação, mas vamos ver se eu venço essa batalha. Uma vez na casa do mito do gelo, eu vou ter que entrar no gelo, né? Caralho, tá dando uns 2 graus. Nossa! Nossa! Meu Deus do céu! Tira a cinta aí, entra inteiro. Não. Vai. Não dá. Tô fora. Nossa senhora, cara. Ai! Ai, minhas pernas, cara. Não dá pra mim, não dá. Não, menos 2 é muito frio, cara. Chega a doer meu pescoço. Ai, ai. Não, fica pra próxima. Nem tô com tanta dor assim. Ai, ai, cara. Não, sei lá, vai lá você. Não, não dá pra mim, não dá. Aí, ó, eu arreguei, mas fala aí, tá foda, não tá não? Até pra você que tá acostumado. Tá gelado porque teve evento, então eu encho de gelo e hoje é o degelo. É pior do que o dia que tá com gelo, velho. Viu? Cara, se ele tá sofrendo, que é o homem do gelo, eu não aguentei mesmo. 1 minuto. O Diegão também não aguentou. É. Deu o quê? 1 minuto também. Nem isso. Nem isso.
Não dá, não dá, não dá. É que o André ainda tá pesado, né? O cara que tá com muita gordura. Tá com muita gordura, ele fica ali bem. Eu que sou magro, seco, eu não aguento. Aí não dá pra mim. Bom, já estamos na Reebok pra nadar. Eu tô com o coach Miranda, que é quem cuida aqui de toda a piscina e manda em todos os triatletas que vêm nadar aqui. Coach, como que é trabalhar com um triatleta que odeia nadar, a modalidade que a galera menos gosta? Como é que é lidar com isso e com tanta gente ao mesmo tempo? Porque segunda-feira foram 39 triatletas nadando ali no horário do meio-dia. Então é muita gente e administrar um grupo tão grande não é fácil, né? Fala aí pra mim como é que é essa luta aí diária pra manter os triatletas nadando. Cara, realmente é uma luta gigante, porque o atleta não gosta de nadar porque é o ponto mais fraco, mas o bom é que todo mundo está sabendo a importância, né? Nós temos um ditado aí, você também no pró aí, que a natação ela pode te tirar da competição total. Então assim, a natação não vai fazer você ganhar a prova, mas vai fazer você perder a disputa pelo título ali. Então todo mundo está entendendo essa importância. Isso que tá ficando bem legal nos últimos 3, 4 anos aí, a evolução da galera, a disciplina, mesmo não gostando, dia frio hoje aí, hoje nós devemos bater o recorde aí de 50 pessoas na piscina, basicamente é isso. E uma coisa que eu tenho notado do teu trabalho, todas as vezes que eu vim treinar aqui, eu vejo que você tá reduzindo cada vez mais o intervalo. E acho que até a última vez, se não me engano, a gente trocou uma ideia de o cara tem que ter a noção do esforço dele para ter tão pouco intervalo, né? Então não adianta ele sair na série se matando e não conseguir cumprir o intervalo. É proposital mesmo essa redução de intervalos cada vez mais curto para a galera ter percepção do esforço dentro da água? Sim. O objetivo de reduzir o intervalo é eu conseguir deixar o linear dessa pessoa na água um pouco melhor. Então Eu sempre tento buscar isso. Eu coloco numa planilha, coloco lá duas semanas de base, uma de específico. Duas semanas de base, uma de específico. E aí eu vou reduzindo o intervalo a cada 3 semanas. Isso, a pessoa vai vendo a evolução e a pessoa vai falar, pô, semana passada, 2 semanas atrás eu tava com intervalo, agora eu já tô conseguindo fazer 5 segundos a menos. Quando ela vai ver, ela já tá em outro patamar e ela nem lembra de como ela começou. Irado. Então é isso, galera. Esse é o cara que manda aqui na natação da Reebok. É um prazer já sempre estar aqui com ele, sempre aprendo muito com ele. Deu muita risada, muita mesmo. Quarta-feira foi impagável o treino. Ontem a gente nadou, tava mais vazio. E acho que hoje vai ser assim de novo. Eu vou pedir pra ele filmar lá, hein? Ele que vai estar coordenando algum pro ali dentro pra mostrar pra vocês como é que é o treino. Acho que vai ser bem legal. Daqui a pouco o Cauê tá aí. E vai ser um prazer nadar com essa galera. Valeu. Obrigado, coach. Valeu. Ei, o cara falou assim, eu não posso esquecer a sunga. Olha a sunga que ele pegou pra nadar. Ele trouxe a bermuda de neoprene, cara. Isso aqui, ele quer aprender a nadar, né? Quer ficar com uma. Ele bom, quer. Aí a mesma coisa que isso aqui, ó. Coach Miranda, dá sua opinião sobre essa bermuda. Não, bermudoping. Bermudoping não pode. Na verdade, o Felipe falou que agora que eu sou age group, eu tô autorizado a nadar de bermudoping agora que eu passei pro age group. Eu não preciso mais virar de sunga, cara. Tá com vocês, mano. Tá louco. Hoje vai ser bonito. Profissional. Vai ser muito bonito. E aí, qual que é a série hoje? Série 10 de 50, 25 máximo, 25 de solto a cada 50 segundos. 4 vezes, 3 de 100 progressivo de 1 a 3, um moderado forte ou muito forte, mais 2 de 200 forte com palmar. 4 vezes isso, vai dar 3 mil de série. E no final tem o desafio? No final tem o desafio. Nós três, um de 400 máximo contra o Cauê sozinho. Vamos ver. Façam suas apostas! Se o Tarzan chegar, o Tarzan é no time. Quem aposta no Cauê, levanta a mão. Faça.
13, 16. Tá muito tranquilo. Tá? Nossa, tranquilo. Um 12, 14. Um 12. Mirandinha, grava aí. Os caras inflacionaram o treino cinco, hoje. 5. Mas estamos aqui, ó. Pare. Pensa não, mano. Eu vou pegar os juros. Um 4, um 6, boa! Muito bem, quero ver a cara, quero ver a cara de ódio, venha! Ó, aê! 2 de 200. Não, mas eu sou Marco. Isso, não acontece. Parei! Treino finalizado, 4 mil, não aguentei nada mais, que morri, morto. 1,14 de média, os 4 mil por 100. E a galera tá ali ainda, ó, nadando. Agora chegou a galera do triatlo. Pesão mandou bem. Olha lá, ó, a raça. E o Cauê tá ali ainda, ó. O Cauê tá ali, ó. Não satisfeito, vai fazer os 40 de 100. Olha lá. Pra mim, deu. Tá ótimo.